Galera, dá uma olhada no estado do sax, velho. Estado do instrumento, ó. Um detalhe pra vocês, ó. Galera, parece que nem. Meu, foi muito pouco usado, galera. Muito pouco usado mesmo. Ó. Uma olhada aqui no dela, ó. Não tem marca de nada. Tá firminho aqui, ó. Até pra colocar outro dela, tá firminho. Mais um detalhe para vocês verem aqui, ó. Lindo, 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 sax. Não tem nada ali. Tem nada. Chave todas. A parte de trás, não tem uma riscadinha atrás. Nada, zero, zero bala. Bonito igual meu pai. Lindo igual eu. Miau! Agora passei uma flanela, né? No começo é assim, passa a flanela. Daqui a pouco não tá nem aí com nada. Ah, mas vou dar uma conservadinha nele, sim. Top das galáxias.